bem-vindos novamente ao nosso canal. Anteriormente a gente fez um vídeo sobre vontade. Hoje a gente vai estar falando um pouco aqui sobre como planejar a sua viagem, como tirar a sua vontade de conhecer um lugar do papel e passar ela para a realidade. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui embaixo no nosso canal, que nos ajuda bastante. Então, como fazer um planejamento da viagem? Como tirar a viagem dos seus sonhos do papel e realizá-la? A gente fez um passo a passo de como a gente normalmente define e realiza as nossas viagens. O primeiro deles é definir qual que vai ser o nosso destino, qual que é o lugar que eu quero conhecer. Depois disso, a gente vai para o tópico transporte. Como que eu vou chegar até lá? Eu vou de avião, eu vou de carro, eu vou de ônibus, de bicicleta, eu vou a pé, eu vou de barco. Muito importante definir então qual que vai ser o meio ou os meios de transporte para chegar até lá. Depois disso, ou em conjunto, é muito importante ver qual que vai ser a estadia. Se você vai ficar hospedado na casa de algum conhecido, amigo ou parente, se você vai ficar num hostel, numa pousada, no hotel, se tem algum lugar específico que também é do seu interesse conhecer, como hospedagem mesmo diferenciada. Esses dois tópicos, há muitos sites que auxiliam a ver diversas possibilidades ao mesmo tempo, com preços diferentes, que tem filtros de possui café da manhã ou possui algum item diferenciador para você, como estacionamento gratuito. Então é muito importante pesquisar essas plataformas para auxiliar na escolha tanto da estadia quanto do transporte. Transporte e estadia, eu sugiro, dependendo qual que é o meio de locomoção, principalmente se for passagem aérea ou de ônibus, você realizar a reserva com pelo menos um mês de antecedência, porque conforme vai passando o tempo, os preços vão subindo. E a estadia também, realizar com pelo menos um mês de antecedência, porque daí você tem a garantia de que você vai conseguir se hospedar naquele determinado lugar, se for o caso de você necessitar fazer uma reserva. O quarto tópico que a gente elencou são os lugares chaves. Eu vou para esse destino, tem pontos específicos que é muito importante eu conhecer, eu não posso sair dessa viagem sem conhecer esses lugares, então é muito importante você listar quais são eles e eu sugiro do ladinho deixar se eles são gratuitos ou se tem algum valor de ingresso para poder ter o acesso. Os lugares-chave também, dependendo se é um número reduzido de visitantes, é importante você ver se tem a necessidade de comprar o ingresso com antecedência. Tem lugares que são muito procurados e às vezes se você vai tentar fazer a visitação no dia que você está lá e não tem nenhum ingresso, você tem a possibilidade de não conseguir acessar o local. Depois disso, é importante verificar a alimentação. Na estadia que você está, tem algum tipo de café da manhã ou alguma refeição inclusa? Você vai ter que comer tudo fora? É importante ver, eu estou indo para esse destino e tem um prato típico da culinária do local que é muito importante eu comer. Já é bom verificar quais restaurantes que são do seu interesse, se eles são próximos ou não da sua hospedagem, para facilitar o deslocamento quando você estiver lá. Tanto os lugares-chave quanto a alimentação, tem plataformas que sugerem, indicam e tem disponível cupons com desconto. Então, tem determinados lugares, o prato é R$50, mas você consegue R$20 de desconto se você comprar por aquela plataforma. Aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, a gente utiliza o lançador de ofertas. O sexto tópico, mas não menos importante, é o valor médio. A gente sempre pesquisa quanto mais ou menos a gente está disposto ou teria que gastar quando vai visitar aquele destino. Então eu tenho que ver quanto vai custar em média no transporte, a hospedagem que eu quero, quanto que é a diária, os lugares chaves que eu vou visitar, qual o valor que eu preciso para acessar eles ou se eu não preciso de valores e quanto mais ou menos eu estou disposta ou eu tenho disponível para gastar em alimentação. É muito importante somar todos eles para verificar quanto que você vai precisar investir nessa sua viagem. E o sétimo passo, que também é muito importante, é definir a data. Uma coisa que a gente percebeu por experiência própria é que para a viagem sair da área das ideias
e ela ser efetivamente executada, é muito importante você ter definido que mês, que dias, que ano que você vai realizar, porque daí você se empenha e se programa para pesquisar e definir cada um desses tópicos, para comprar as passagens, para reservar a estadia, para verificar quais os lugares que você quer conhecer, se precisa ou não ter reserva antecipada. E então você tem que definir a data e colocar aquilo como uma meta para sair do campo da vontade, como o nosso vídeo anterior fala, e realizar esse seu sonho de conhecer esse destino. Se você gostou desse vídeo, curte aqui embaixo. Se você tem algum comentário, pode deixar aqui que a gente vai ter um prazer em ler e, se possível, se tiver alguma dúvida, de retirar para vocês e apresentar soluções nos próximos vídeos. Um abraço e até mais!